Estreante, hoje começamos mais um vídeo. Só que dessa vez eu dou um vídeo pudim de micro-ondas. Fazendo pudim de micro-ondas. Sério, esse vídeo teve muitas visualizações e muitas curtidas. Eu tô muito feliz com tudo que vocês fizeram. E hoje eu vou comemorar isso fazendo outra receita pra você. Só que essa receita vai ser 2 vezes melhor do que o pudim. Então galera, eu aproveito que você já entrar no vídeo, tira do vídeo, dá like no vídeo e comenta aí embaixo se vocês gostaram da receita. Para quando eu terminar de fazer eu vou pedir, né, para vocês comentarem. Então bora pra receita. Vocês pararam, né, a geladeira nova, né? Primeiramente você pega o leite, né? Leite líquido! Você pega uma vasilha, né, ela já tava aqui inclusive. Então vai lá vasilha. E aí você pega um biscoito Oreo. Oreo! Depois uma colher. Colher! Literalmente você precisa disso. Uma colher, uma vasilha, um leite líquido. Se você não tiver leite líquido na sua casa, faça se você quiser fazer essa receita. E óleo. E galera, essa receita ela funciona com escureto também. Um biscoito escureto, é tipo a mesma coisa. Segundamente, meus amigos, vocês vão pegar 5 biscoitos Oreo. 5. Olha a minha boca, 5. E aí vocês batem o meio assim, ó. Quebrando os 5 aqui dentro da vasilha, que nem eu fiz com esses outros aqui. E aí vocês quebram, né? Não, vocês não precisam quebrar. E aí vocês pegam o leite líquido, né? E jogam por cima, mas não joga tudo, joga só um pouquinho, ó. Aí. Pronto, essa quantidade tá bom. Aí você bota isso aqui, ó, e começa a mexer. E galera, se sair muito leite, vocês derramam na pia, tá? Porque tem que derramar na pia, né? Se sair muito leite. E aí eu derramei na pia. Agora vamos continuar quebrando. Tem que derramar mais, né? Porque eu botei muito leite. Eu botei muito leite, mano. Pessoal, olha minhas ideias. Olha minhas ideias, galera. Eu vou inventar de botar mais Oreo na receita. Realmente eu vou botar o pacote todo. Mas se você só bota o pacote todo se você quiser. Eu tô botando aqui por minha conta, porque vai ficar muito bom. Só avisando, galera, eu lavei as mãos, tá? Antes de fazer o vídeo, vocês acham que eu sou o quê? Bora aqui, né? Ah, Tom, mas você esqueceu de botar o leite. Eu sei. Pronto, bota só mais um pouquinho, né? Porque já tem muito aqui dentro. Bora lá começar a esmagar. Esmagar aqui, né? Não pense que vai ficar ruim, vai ficar uma delícia. Uma delícia. Bora aqui, você esmaga. Pronto, pessoal. A gente esmagou tudo aqui, ó. Aqui, ó. Deixa eu mostrar pra você. Você tem que esmagar até ficar assim, ó. Aqui, assim, ó. Você tem que esmagar até ficar assim, até ficar nessa consistência que eu mostrei pra vocês agora. E aí depois você bota no micro-ondas. Aqui, ó. Aí. Tira a colher, pelo amor de Deus, não bota a colher junto, que minha mãe disse que botar a colher para esquentar junto com comida de micro-ondas é perigoso. Então não façam isso. Aqui, ó. Você coloca 1 minuto. 1 minuto. Então, bora lá. Pelo amor de Deus, lembrem-se, na hora que vocês forem colocar o leite, não coloquem muito, coloquem só um pouquinho. Pelo amor de Deus, não coloca assim não. Pelo amor de Deus. Pedro Comidas. Olha, já terminou. Olha, galera, calma aí. Então, pessoal, já terminou aqui, né, o negócio aqui. Você pega um pano pra não queimar não, né? Que me quer. E aí você pega aqui o negócio aqui, a massa ficou grande demais, né? Aí você pega e bota em cima do pano, porque se tu botar em cima da mesa vai dar erro. Olha como é que ficou. Olha isso aqui. Olha que beleza. No meio do vídeo começa a chover.
Olha que interessante isso aí. Eita. Vai molhar meu quarto. A janela da cozinha, cara. A janela da sala. A janela da cozinha, rapaz. Ufa. E aí, minha filha? Sentiu o cheiro do brownie? E aí você liga o ventilador, né? E bota um negócio aqui na frente. E conta até 15. 1, 2, 3, 4, 13, 14, 15. Pronto, galera. Eu pausei o vídeo para não ficar muito grande. 15 segundos deu aqui. Pronto. Agora é só comer. E aí você experimenta para ver se ficou bom. Olha isso aqui. Olha. Aí. Ficou uma delícia. Se você não gosta disso, você é frescurento. Isso aqui tá uma delícia. Então, galera, esse foi o vídeo. Como eu digo, dá like no vídeo, porque eu gosto muito de trazer vídeo aqui pra vocês. Se inscreve no meu canal. Comenta aí embaixo se você vai fazer essa receita, se você acha interessante, ou se você gostou dela. E até o próximo vídeo aqui. Tchau, galera.